Desmoronou-se como um castelo de cartas o complexo comercial e industrial de 8 andares nos arredores de Dhaka, capital do Bangladesh. E mais de 24 horas depois, continua a corrida contra o tempo para encontrar sobreviventes entre as cerca de 1.600 pessoas que as autoridades receiam ter ficado debaixo da montanha de escombros. Estão confirmadas pelo menos 147 vítimas mortais. O número de feridos ascende aos 1.000. Eu não queria ir para a fábrica esta manhã, mas as FIAs forçaram-nos a subir e diziam que não havia qualquer problema com o edifício. Depois sentei-me na secretária para começar a trabalhar à altura em que o prédio começou a desmoronar-se. Sinais de colapso iminente, como o aparecimento de uma longa fissura no prédio, terão sido ignorados pelos proprietários. Material inadequado e construção deficiente estarão na origem da tragédia.